Olha só, sou o Jorge Henrique, vocês já me conhecem, estou aqui no 19º Batalhão da Polícia Militar da cidade de Pedreiras. As pessoas costumam me chamar de Cavaleiro da Paz, exatamente, eu gosto muito desse apelido. Mas o Cavaleiro da Paz agora vai entrevistar... O gladiador da palavra de Deus, ele mesmo, o gladiador do Evangelho, Sargento Dênis. Sargento Dênis, o que, é que o senhor tem para a gente aí a respeito das últimas 24 horas em relação a ocorrências? É, boa tarde a todos os telespectadores. Serviço tranquilo, graças a Deus, a contento, serviço abençoado. Temos que dar graças a Deus em tudo. E por volta das 16 horas houve um pequeno uh, um incidente, uma confusão, início de confusão entre vizinhos. As pessoas às vezes, rapaz, vizinho, vizinho a gente tem que tratar bem, vizinho a gente tem que viver bem, que o, vi, o vizinho é a pessoa que está próxima a nós. O Senhor Jesus fala que, que nós devemos falar do próximo, não é? é amar o próximo, que é meu próximo. No momento, o meu próximo pode ser meu vizinho, pode ser meu colega aqui que está comigo, pode ser tu, pode estar. Tá... Então o vizinho às vezes nos socorre até nos momentos difíceis. Então houve um problema ontem entre é, duas partes, né um, um cidadão que mora do lado de uma casa lá na boiada e outro e não vou relatar o nome aqui, pra, até por via de, é, de segurança mesmo, que entraram em via de fato. E um, um cidadão idoso. Com outro cidadão que tem até problema neurológico, entendeu? E chegaram a via de fato, e nós fomos lá para acontecer situações. Se nós tivéssemos chegado a tempo, com certeza nós é, teríamos é, evitado o problema, que policiais militares são dotados de conhecimento de mediar os conflitos. Nós temos até é, curso de mediadores de conflito, direitos humanos, e é geralmente para isso para que evite o problema de chegar até na delegacia problema envolvendo droga, envolvendo violência mesmo, assalto, essas coisas, às vezes começa lá na rua, termina aqui na delegacia. Inclusive tinha um com a faca na mão, aliás, um facão na mão e o outro com um facão na outra mão. Poderiam ali ter ocorrido uma tragédia. Uma tragédia, mas para a honra e glória do Senhor, nós chegamos lá, contemos a situação e trouxemos o cidadão que estava mais. Ele não estava nem agitado, ele estava calmo, ele toma remédio controlado. Ele, a gente adentrou na casa dele, abriu a casa para gente. As pessoas estavam nervosas lá, as filhas, filho do Senhor lá do lado. Mas nós fizemos o um papel da Polícia Militar, né? Que é, é dar segurança, sensação de segurança às pessoas e evitar o pior, né? Mas graças a Deus. Trouxemos aqui, apresentamos, está perante a autoridade judiciária, que é o delegado de polícia, para ele tomar de conta aí, daí que para frente é com a polícia civil. E para a honra e glória do senhor, o sargento Dênis agora vai dar aquela famosa palavra. Vamos lá sargento, a gente quer aqui saber o que o senhor tem a dizer em relação a algum conselho aí dos altos céus para os corações pedreirenses, trisidelenses e de toda a região. Meus amados, queridos, temos uma mensagem aqui que eu recebi hoje cedo no grupo aqui do WhatsApp. É, ninguém consegue derrotar aquele que Deus escolheu para vencer. Então. Nem o diabo, nada, consegue derrotar aquele que Deus escolheu Se Deus te escolheu, querido, se Deus te escolheu Continua firme, continua resistindo A Bíblia diz que nós temos que resistir a esse lado do inimigo número um de Deus O inimigo número um de Deus é Satanás, a antiga serpente Aquele que se chama Satanás Aquele que desde o princípio mentiu, é o pai da mentira Então resista a ele Fique firme nos caminhos do Senhor, que Ele vai lhe dar a vitória. Ele vai lhe dar a vitória porque Ele Ele quer dar a vitória, Ele quer resgatar, Ele quer ah, é, te trazer para a luz, que às vezes as pessoas estão na, no escuro, estão vendado, mas Ele traz com a luz, que a luz dele é a palavra de Deus. Que Deus abençoe. abençoe cada um. Inclusive, tem a palavra diz, buscai ao Senhor, resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Exatamente, é isso aí. Que Deus abençoe nessa manhã maravilhosa, nessa tarde, nessa noite, aqueles que vão assistir nas redes sociais. Que o Senhor pode possa estar guardando cada um, cada um, cada cidadão desse imenso país, e quem sabe também pessoas de fora, né, que nós estamos falando aqui também, que hoje a comunicação é rápida, pode chegar aos quatro cantos da terra, aos confins da terra, como o Senhor Jesus disse, pregar o Evangelho até os confins. E nós estamos pregando. Gradiadora do Evangelho é força especial do Senhor, que está levando arrependimento almas a todo momento. Que Deus abençoe, eh, meu irmão Jorge Henrique, meu irmão telespectador eh, da, da Câmara aqui. Que possa estar dando um dia abençoado para cada um de nós em nome de Jesus.